gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Que Deus possa estar abençoando a vida de cada um de vocês que estão aí do outro lado. E que vocês sejam ricamente abençoados por Deus. No vídeo de hoje, eu vou estar recebendo uma visita, né? Uma grande amiga, né? Aqui nos Estados Unidos. Quando eu estava no começo da gestação da Annalise, Deus me presenteou com ela, né? Então, ela vem hoje aqui com a filhinha dela. Ela se chama Patrícia. E a filhinha se chama Emma. Então, eu já fui lá, né, na casa dela, quando eu tava grávida da Annalise, junto com o Isaac. E agora, depois que a Annalise completou um ano, né, depois de um ano que a gente tá sem se ver, ela vem aqui me visitar e ver a Annalise. Então, hoje, eu convido vocês a participar dessa visita tão especial pra mim, que é a chegada da Patrícia aqui em casa. E eu vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu fiz. Eu fiz o almoço pra esperar elas, né? E aí o Isaac tá ali, ó, com aquela expectativa, só na janela, esperando só o carro dela chegar. E aí eu vou mostrar pra vocês um almocinho simples. Eu fiz também dois tipos de bolo e fiz também um mousse de maracujá. Então, hoje eu convido vocês a ficarem comigo, né, na minha casa e acompanhar a chegada da minha visita. Então, vamos lá pra dentro, né, e eu vou mostrar pra vocês, né, já dei um arrumado aqui na casa. Eu já dei uma arrumada aqui na casa, ó, né, por cima, né, gente, porque quem tem criança já sabe, né. E, ó, eu coloquei essa piscina aqui, lembra a piscina que eu comprei pro Isaac? Eu enchi de brinquedo, né. Aqui, já dei uma organizada, vou mostrar pra vocês, ó, eu fiz esse bolinho aqui de macaxeira, mandioca, aipim com coco e tá até no começo do vídeo, né, eu tirando ele do forno, né, aqui tá bolo de leite, ó, que eu fiz também, né, pro lanche, aqui uma garrafinha de café, né, gente, não pode faltar um cafezinho. Então, é isso, gente. Ali tá a minha sala, como vocês já conhecem, né? Aqui é a minha cozinha, eu já dei uma organizada assim, básico. E aqui tá, né, o deck da casa. E eu vou mostrar pra vocês, o dia tá bonito, ó. Lindo, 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 lindo. E eu vou mostrar pra vocês como tá ficando minha hortinha, né? Vamos lá. Olha lá, já estão ficando tudo grandinho e bonito, ó, tá vendo? Essas coisinhas assim, essas mudinhas no meio, lembra que eu falei que eu joguei semente de abóbora e nasceu tudinho, gente, olha aí, ó. E aí, como não tem muita, né, eu vou deixar, mas o pé de pimentão, ó, tá bonito, os pés de tomate aqui, o outro tá ali. Aqui tá o pé do giló. Ali tá outro pé de giló, ó. Aqui. Ali também tem outro. Ali tem outro pequenininho. E aqui tem outro pequenininho. Então tá assim, gente. A minha horta tá ficando bonita, né? Choveu hoje pela manhã, então eu nem aguei. Mas olha como tá o dia. Lindo, lindo, lindo. Né? Apesar da madrugada ter sido uma chuva, né? Hoje tá muito bonito aqui. E é isso. Então, vamos lá, hoje, né, receber minha visita comigo. E eu convido vocês a participar desse momento. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz pro almoço, né? Fiz um arrozinho básico, né? Um feijãozinho de caldo. Fiz um macarrão com queijo ralado. E fiz um purê de batata. E fiz também, gente, um franguinho no forno. Então, eu espero que elas gostem, né? É tudo muito simples, né? E eu vou agora lá na Annalise, que ela acabou de acordar e o Isaac já correu pra lá. E eu vou lá dar suporte pra ela.
Deus e meu Pai, Deus Criador dos céus e da terra, Deus, muito obrigada, Senhor, por esse dia, Senhor. Obrigada por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas, Senhor, e através das nossas vidas. Pai, obrigada, Senhor, pela vida da Josi, pela sua família. Senhor, obrigada por este alimento que ela fez com tanto amor, com tanto carinho, Senhor, para nos receber. Meu Deus, que o Senhor possa, Senhor, abençoar cada dia mais e mais a vida da tua serva, do teu esposo, Senhor, a sua casa, a sua família, com toda sorte de bênçãos, Senhor. Que nunca venha faltar o alimento físico, o alimento espiritual nesta casa, Senhor. E que o teu nome a cada dia venha, Senhor, ser glorificado, porque o Senhor é Deus das nossas vidas e o Deus dessa família. Pai, muito obrigada por tudo, Senhor. Espírito Santo de Deus, seja conosco, Espírito Santo. Que a tua presença, Senhor, seja conosco. E que a tua paz nos direcione a cada dia nos nossos corações e na nossa mente. Em nome de Jesus eu te agradeço. Amém. Nós vamos tomar um café e eu vou mostrar pra vocês aqui, né? O que a gente vai comer. Como vocês já viram, né? Os bolinhos, biscoitos, gente, cafezinho. É muito bom, né? E ali tá a Patrícia, ó. Tá vendo? Aquela gente, é minha amiga. Perdendo. Olha, tem mais de. Deve ter uns 25 anos que eu comi bolo de macaxeira. E tá aqui, ó. Vou provar agora. Mas a Josi cozinha muito bem. A comida já. Comi uma montanha, né? Então vou mostrar pra vocês aqui o cafezinho nosso. Olha lá, gente, aqui tem biscoito, bolo de macaxeira, mandioca e pim. Nossa, Josi, é muitos anos que eu não como. Olha aqui, gente, olha que delícia. Bolo de aipim, aipim, né? Mandioca, macaxeira. Macaxeira. Que só brasileiro mesmo, e olha lá, né? Agora a mão da Josi é uma bênção pra cozinhar, uma delícia, ó. Bom demais. Aqui tá o cafezinho. E é isso, gente. Nós já almoçou, olha, né? Olha aqui esse também, gente. Mousse de maracujá. De maracujá. Não sei também quando foi a última vez que eu comi mousse de maracujá. Sério? Porque eu não sei fazer, né? Nossa. E ali nossa, tá a Ema. Você, não. Fala oi. Fala oi, Ema. Ela tá brincando. Vamos fazer um tintinho aqui de café. Vamos brindar um cafezinho agora à tarde. Amiga, muito obrigada. Ah, nossa, Deus aqui. Presente Deus para mim. Deus continue abençoando sua vida, sua casa, sua família. Que as portas do céu possam estar sempre abertas sobre a sua vida, por causa desse coração tão grande que você tem. E assim, nossa, só Deus para abençoar. Ricamente. Eu te amo muito. Saudade de um ano. Um ano que eu não vejo, mas pra mim, nossa, você é um presente de Deus. E você também. Ai, eu agradeço a Deus pela sua através vida. Daquele grupo, né? Grupo. Deus me presenteou com você. Engraçado, eu tenho tanta gente. Pois é. Foi logo a Josi. Mas eu sou grata a Deus pela sua vida. Muito obrigada. Isso aqui pra mim, gente, olha, é um presente de Deus, porque... Umas coisas assim que parecem ser simples, mas pra gente que mora aqui na América, a gente não tem costume, assim, pelo menos eu não tenho. E vim aqui na casa dela hoje, ela me presentear com um bolo, com mousse, com uma comida deliciosa. E nem só isso, mas a Josi é uma mulher de Deus, um coração muito grande. E eu sei que Deus tem muito mais para fazer na sua vida. Até aqui ele tem te ajudado, mas ele vai fazer muito mais ainda. Eu creio. Tá? Eu creio também. Amém. Obrigada.
Amém. Aqui, ó, café de amiga. Café da tarde. Vamos lá, de gente. Amiga. Tomar um cafezinho. Eu sei que vocês estão com detalhe, tá? É café de coador, tá? Não tô acostumada com isso, não. Eu fiz um coador, né? Um coador. Fica gostoso, né? Uma casa de abarca. Delícia. Ai, ai. Muito é bom. Demais. Obrigada, amiga. Muito bom, obrigada. Né? Espero que vocês tenham gostado de tudo que vocês tenham visto aqui, né? E eu vou mostrar para vocês também o presente que ela trouxe para mim. Uma orquídea linda, linda. Eu amei. Eu vou mostrar para vocês. O que eu ganhei, olha. Linda, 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 ó. Só Deus para recompensar. Nossa. Só dela ter vindo aqui, eu já tô muito, muito, muito feliz. Gente, a minha visita já tá indo embora, né? E eu vou mostrar pra vocês, né? Eles se organizando pra ir embora. Patrícia já tá ali. Mas foi bom demais, né? Receber elas aqui. Olha lá, Emma. Resolveu dar tchau. Tô levando ainda, gente. Ó, vou de maracujá. Então, gente. De maracujá. Olha lá. Dá tchau, Emma. Tchau, gente. Tchau. Beijo, beijo. Até o próximo vídeo, né, Annalise? Se Deus assim permitir. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Tchau. Dá tchau, Isaac. Beijo, Deus abençoe. Tchau, gente.